Um exercício para bíceps que você vai adorar. Chega aí. Salve, salve, galera! Lá, lá! Refundini na área. E aí, eu sei que vocês adoram as minhas dicas de treino. Na verdade, você sabe que eu tenho sido aí falado, conhecido pela internet como um todo, por isso, pelas dicas de treino, pelas dicas de intensificação. Então, vamos fazer o que eu sei fazer de melhor, né? Seguinte, ó, uma dica para um exercício de bíceps. Caraca, você vai adorar esse negócio, você não tem noção. Mas antes disso, deixa o like. Se inscreva no canal. Puta, isso é tão importante pra gente. Dá essa moral aí, vai. E aí eu já vou te convidar também pro meu Insta, porque ó, tá aqui embaixo. Esse vídeo que vocês vão ver aqui, ele rodou lá primeiro. É, aconteceu lá. Teve uma repercussão gigante lá, a galera, mano, pirou. E aí eu tô trazendo pra cá também pra vocês, tá bom? Vamos lá, bíceps. Primeiro, eu já quero que você entenda assim, ó. Se o seu treino de bíceps, ele não tem a preocupação em trabalhar esse cara com ângulos diferentes do seu ombro, o seu treino ele é muito limitado. É isso mesmo. Aí você vai falar assim, Márcio, não entendi. Vem comigo. Se você faz uma rosca direta, uma rosca alternada e uma rosca simultânea, você concorda comigo que todos os exercícios que você fez, esses três, o seu ombro ele estava na mesma posição? Vamos fazer uma parada diferente agora? Vem comigo, ó, um treino mais completo, tá? E aí já você já vai entender, já vou te explicar o porquê de tudo isso. Uma rosca direta, uma rosca Scott. Opa, já mudou aqui, hein? E agora uma rosca 45 graus no banco, sabe? Ó para onde foi o cotovelo, olha o ombro. Então, o que acontece é, o seu bíceps, ele atravessa o seu ombro, beleza? Claro, né? A cabeça longa dele. Então, se você trabalha o seu ombro em posições diferentes, você trabalha o seu bíceps mais encurtado ou mais alongado. E aí se faz super necessário que você tenha um treino pensando nisso, para que esse treino seja melhor e, claro, te proporcione um resultado melhor. E tudo isso é uma grande preocupação que eu tive lá no Braço Giga, que é um programa só para desenvolver braço. Para desenvolver braço pra caramba. E aí eu vou colocar o link dele aqui embaixo para você conhecer. Mas vamos lá, qual é a questão? E aí você vai ver esse exercício agora. Olha só no que eu coloquei esse meu aluno para fazer. E aí você tá vendo aí um exercício que a gente chama de rosca spider, beleza? Rosca spider porque fica ali pendurado, né? Aí lembra o Spider-Man, mano, o Homem-Aranha. É tipo o Homem-Aranha fazendo uma rosca de ponta-cabeça quase. E aí, qual é que é? Ele tá numa posição que, se você perceber, o ombro ele tá flexionado, beleza? Então a gente já pode pensar nesse exercício como um exercício parecido com uma rosca Scott, tudo bem? Mas é parecido pela flexão do ombro. Mas existe aí uma grande diferença por conta do apoio, o vetor de força, o caramba, que eu não vou entrar nesse vídeo, porque senão, mano, ferrou, né? A gente vai ficar aqui, tipo, vai ser quase, não vai ser um vídeo YouTube, vai ser tipo um longa-metragem. E aí a gente pode pensar em nomes para esse filme, já pensou? Bíceps cabulosos. Não, né? Eu acho melhor eu voltar para minha biomecânica, né? Qual é que é a parada ali? Existe uma flexão de ombro. Beleza. E aí você vai reparar que o Lala aqui, crazy, maluco, o que que ele fez? Ele colocou uma garrafa d'água e eu peguei a garrafa do meu aluno ainda, do Marcão. Eu peguei a garrafa dele e coloquei a garrafa lá, do jeito que você tá vendo aí. E aí eu falei pra ele assim, ó, claro, primeira série ele fez sem a garrafa, né? Aí eu falei pra ele assim, ó, falei, irmão, seguinte, não derrube a garrafa. Eu preciso que você chegue com a barra tocar a garrafa, mas não derrubar ela. Então ela tem que chegar ou muito próximo, ou ela tem que encostar, mas não pode derrubar. E aí ele falou, beleza. E aí você tá vendo o vídeo do jeito que foi feito. Por que disso? Seguinte, lembra que eu falei para você que o bíceps ele atravessa o ombro? Então, mano,
O bíceps, ele tem participação na flexão do ombro, que é essa movimentação aqui, ó. Beleza? Principalmente se você estiver em supinação, né? Que é a palma da mão para cima. Que é o caso da rosca aí, Spider, tá em supinação. Legal. Então, qual é que é? Se eu não coloco a garrafa, ele naturalmente vai trazer essa barra. Ah, e detalhe, né? A barra tem que vir na testa, tá? Beleza, ele vai trazer a barra e depois ele vai descer e ele vai deixar a barra atingir um ponto. Naturalmente isso vai acontecer. Que o bíceps vai relaxar. Por que vai relaxar? Porque vai perder o que a gente chama de alavanca. Porque vai alinhar as suas articulações com o peso. Ou seja, zero alavanca. O que que eu fiz ali? Ao invés dele chegar nesse ponto, ele está aqui, ó. Então, essa leve flexão, por conta da maldita garrafa... É, mano, só uma garrafa arregaçou o bíceps dele. Só por conta da garrafa, faz com que esse cara não descanse. Caramba, e eu acho isso lindo. O simples fato de manter uma leve flexão aqui de ombro, hein? Flexão de ombro faz com que o bíceps não descanse. E se você está prestando atenção comigo, você vai se ligar que eu pedi para ele encostar na garrafa ou chegar perto disso, fazendo assim com que o bíceps alongue o máximo possível. Ou seja, eu estou conseguindo trabalhar o máximo de alongamento dessa fibra, mantendo ela tensionada. Ó, na moral, modéstia à parte, sensacional. Sensacional! E você só vai entender tudo que eu tô falando e sentir na pele a hora que você fizer, mano. E aí, eu tenho certeza, o seu próximo treino, mano, por mais que não tenha nada a ver, por mais que você não vá fazer bíceps, vai lá fazer esse exercício, que senão você vai esquecer essa porra. E conhecimento que não é colocado em prática e é esquecido não vale de bosta nenhuma. Então, amanhã ou hoje, você vai chegar na academia e aí a primeira coisa que você vai fazer, velho, primeira coisa, você já vai num banco desse, já pega uma barra e você vai fazer uma série normal, sem a garrafa. Você vai fazer uma série normal. E você vai ver que você vai trazer a barra aqui, ó, e aí você vai descer, ela vai chegar aqui, ó. Pau, beleza, tá tranquilo. Você faz uma normal. Você tem uma referência, né? Aí depois você coloca a garrafa ali e aplica isso que eu falei. Mano, nossa. Se você fizer 4 séries desse negócio, bem feitas, trazendo, apertando, alongando lá na garrafa, pá, com consciência, saca? Ó, eu vou falar pra você sem sombra de dúvidas. E você vai me confirmar isso depois. Vale mais do que muito treino de bíceps que você já fez. Certeza, mano. 4 séries. Você vai fazer um negócio e você vai, caralho, mano, você vai falar, puto, lá é foda mesmo, puto, o negócio é muito legal. E aí você vai contar pros seus amigos, pra sua tia, pra sua avó. Brincadeira. Mas eu tenho certeza que você vai adorar essa dica, esse exercício aí, pra dar aquela esmagada no bíceps que eu sei que ele merece. E aí, fica ligado nesse treino aí de bíceps, né? Assim como eu falei, esse é apenas um ângulo. Se você quiser deixar o treino melhor, você precisa colocar um outro exercício que ele trabalha aqui. Ou então aqui, ó. Ou então aqui. É, mano, você tem que variar esse ângulo de ombro. E como eu disse antes, vou repetir agora, tem um programa inteiro que eu já deixei tudo pronto para você deixar o seu braço, como diz o nome, giga. Demorou? O link está aí embaixo. E aí ali embaixo também tem o link da loja oficial da Iridium. Ah, suplementos, vitaminas, descontinho, Laércio no cupom de desconto, é nóis. Aqui, porra, deixa o like, mano. Puta dica foda que eu te dei. Deixa o like, se inscreva no canal e me acompanhe lá no Insta. Beijo. Até o próximo vídeo.